Vermelha Cor da Esperança é uma fábula, né, que ela trata de valores como fé, generosidade, amor, né, e que são os valores que eu acredito, né. Então coloquei muito de mim nessa fábula e resgatando essa fábula nesse momento da minha vida, né. Com todas essas pessoas que foram vindo para o meu caminho, que foram me ajudando, me apoiando, né? E me fazendo acreditar, porque a fábula, ela fala do sonho, né? E que muitas vezes o sonho, às vezes ele toma um outro rumo, mas que ele não deixa de ser aquele sonho inicial. A personagem principal da fábula é uma rosa de pétalas vermelhas, né? E como uma fábula existe, os personagens da natureza e os personagens humanos, né, que vão interagir nessa história. E ela é a personagem principal. Então, ela é que vem trazer a mensagem da fábula, né? Então, por isso, assim, vermelha, cor da esperança, tem toda a característica dessa personagem. A campanha, ela foi uma ideia, né, junto com o Ateliê de Palavras, né, o Marcos Vinícius Batista, Beth Soares. E eu topei essa ideia, achei que a publicação ela poderia realmente tomar o rumo, sentir de verdade o rumo que ela merecia, né, tanto tempo de espera. E a campanha, ela tem essa questão de envolver as pessoas e eu gostei disso. O lançamento vai acontecer dia 14 agora, de março, sábado, né, a partir das 18 horas. Nós vamos estar lá na Estação da Cidadania, que é na Avenida Ana Costa 340, ao lado do supermercado Extra. E assim, um pouquinho antes do lançamento, nós vamos estar fazendo uma apresentação junto com duas amigas atrizes, né, que vão estar falando um pouquinho os trechos do livro, fazendo uma apresentação para a gente dessa forma. E vai ter um bate-papo, né, comigo, com o Marcos Vinícius Batista, e logo depois o lançamento. E as pessoas que contribuíram na campanha, elas vão poder retirar suas recompensas logo na entrada, logo na chegada na Estação da Cidadania. Quem tiver um interesse pode acompanhar também na página de Vermelha Cor da Esperança, né? A gente coloca lá todas as informações, data, como é que vai acontecer. Então, qualquer dúvida, tem a página também para esclarecer.